Um homem foi preso hoje de madrugada por vandalizar a estação do BRT Lourenço Jorge, na Barra da Tijuca. Imagens já estão na tela. Nas imagens é possível ver o vândalo chutando pelo menos duas roletas de acesso à estação e arrancando a parte de cima de uma catraca onde ficam os validadores de cartão. Um outdoor do lado externo da estação também foi arrancado. O preso foi encaminhado à delegacia da Barra da Tijuca, onde permanece detido ali por dano ao patrimônio público. De acordo com a Secretaria de Ordem Pública, esse homem foi flagrado por volta de 1h30 da madrugada por uma câmera de segurança da estação pelo Centro de Controle e Monitoramento da MOB Rio, que acionou os agentes do BRT Seguro. Tem que ser preso mesmo ele chegando na delegacia? Um absurdo fazer isso, porque a gente quer um transporte público de excelência. Mas se vândalos como esse acabar destruindo, ferrou tudo. Investimento a prefeitura está fazendo. Pelo menos os corredores Transcarioca e também o Transolímpica. Porque o da Zona Oeste, o Transoeste, continua um fiasco. Só que esse aí a gente já sabe. Não pode deixar isso acontecer.